Rodney, beleza, irmão? Tranquilo? E aí, beleza? Então, o seu eu vou começar com o lance de 70 mil, beleza? 70 mil dá pra conversar? 70 mil a gente pode conversar, pode Fechou. Bater um papo, claro. De boa. É que quando a gente reforma um carro, a gente tem um apelo afetivo muito forte com ele. A gente tem uma certa identificação. Tem todo o investimento, passa a ser um filho, né, Rodney? Não é só um carro que a gente usa pra andar, acaba sendo aquele carro que a gente gosta. Sim, esse aqui é placa preta também, Rodney. É, sim, esse aí eu fui buscar no Paraná em 2020. Fui buscar numa cidade perto de Maringá, Marialva. Marialva? O nome da cidade. E ele já era saia blusa, né? Claro. É duas cores. Deixa eu até mostrar aqui, Rodney, isso, pra galera ver, ó. Ó, filetezinho no meio. Aqui é duas. Você sabe o nome das cores, Rodney, dele? Sim, aqui é Dourado Minas e aqui é Marrom Barroco. Marrom Barroco e Dourado Minas. Dourado Minas. É. Duas cores. Isso saiu assim de fábrica, era exclusivo, né? Exatamente. Só GM que tinha saia e blusa. E ele tava todo originalzinho, todo íntegro, uhum. Porém tava com a pintura queimada, tava precisando. Aí você restaurou de tudo. Interior. Eu fiz uma reforma. Uhum. Restaurar é um nome muito forte. Sim. Eu fiz uma reforma toda nos moldes originais. Revitalizou ele todo? Sim. Pode abrir aqui, irmão? Fique à vontade. Ah, vou ter que entrar aqui, irmão. Pode filmar. Ó, volante do Classic. Sim. Ó, todo zerado, irmão. Como ele é. Ah, vou entrar aqui, irmão. Fique à vontade. Olha só o clássico do painel, bem legal, né? E o legal é que tanto dele e os seus, os dois estão com o Porsche original, né? Tem que ser, tem de que época, ser. Né? Os dois sons estão originais de época. Olha o painel verde. Puta, velho, aqui eu vou ter que desligar a luz pra galera ver. Porque aqui é o nostálgico, ó. Olha só. Meu, muito louco isso aqui, muito louco. Super nostalgia, né? Pô, cara, eu tenho horas e horas atrás de um volante desse, Rodney. Sério? Sério, irmão. Que legal. Tentar aproximar, né? Aqui, então, ó. Então você sabe como a máquina é boa. Pô, foram 10 anos com mãozinha desse, cara. Deu saudade, velho. E... Esse aqui ajusta o volante também, né? Não, esse aqui não? É só a partir do 88 que ajusta. É, o meu ele tinha. E esse aqui eu reformei nos moldes originais, mas uhum. ele tem algumas coisinhas que eu quis colocar porque eu acho mais legais. Você fez em... Por exemplo, eu coloquei o pneu com escrita branca nas medidas originais, uhum. 85-70R13. Que era difícil. Macio pra caramba isso, hein? Foi difícil pra caramba achar esse pneu. Ô, Rodney, deixa eu só mostrar uma coisa aqui que me cobraram, eu gravei um Monza. Claro. E o pessoal me cobrou aquele assento do banco atrás, ó. Ah, a divisória? É, aqui eu vou ter que mostrar, ó, Rodney, aqui, ó. Galera, o legal disso aqui, ó, que é um descanso de braço, né, Rodney? Então você tá com o carro aqui, ó, duas pessoas, você consegue descer isso aqui, ó, e descansar o braço aqui em cima, que legal. Super chique. Foi um dos primeiros carros que colocou esse descanso de braço aqui no banco traseiro. E outras diferençazinhas que tem nesse carro, além do pneu com escrita branca, uhum. é um kitzinho Norfol que eu coloquei. Que eu coloquei aerofólio Norfol, uhum. original de época, né, acessório de época. É, esse aplique também não é original do carro, mas é acessório de época, Norfol também. Então, tanto o aplique quanto o aerofólio... São um aerofólio bem bacana, né, cara? É legal pra caramba. E a luz de freio também, aqui o brake light. O meu tinha isso aqui, era bem Norfolk. De época, era bem legal isso aqui. Então, todo esse kit aqui é de época, é o brake light, pô, mas você me enganou, irmão, você me enganou, cara. Você falou que aí por 70 conto aí, por 70 anos, não, irmão. Você usou o termo conversar, a gente pode conversar. Mas eu tinha esperança. Aqui estamos conversando. Eu tinha esperança, cara, agora você colocou aqui o último dono, já era. É, dá pra arrancar? Dá pra arrancar? Triste, não, não, né? Dá. No por fora não dá, não. Não, não rola, né? Não rola. Cara, parabéns, irmão. Teu carro tá impecável, cara. Tá um pouco sujo, mas se eu soubesse que você ia filmar, eu teria lavado. Não, mas se tá sujo e tá brilhando, cara, tá valendo. Imagina ali. Aqui, então. Ó, aqui dá pra ver bem as duas cores, né? Ó, que legal. Isso, e o filetezinho também. O filetezinho dourado, né? É, pinturazinha toda refeita, tudo dos moldes originais. E esse aqui é o clássico, né? Ele é o quatro portas, é? Isso aí, quatro portas. Pergunta, pô, funciona essa antena ainda não? É elétrica? Vamos ver agora. É meu! Ah, precisa dar uma chave da ignição. Isso é nostálgico, irmão. Isso é nostálgico. Isso aqui é muito legal. Muito legal. A minha, o meu Monza, a antena era atrás.
Era no porta-mala, mas era o mesmo padrãozinho desse aqui. Tinha as duas opções. Tinha as duas, né, opções. E a minha opção foi lá atrás, quando comprou. O seu era 8.8? O meu era 90. Então, foi o último quadradinho que saiu. Esse aqui é com a antena na frente, eu acho que até 8.8 foi a antena na frente. Depois passou pra trás. Esse aqui, originalmente também, o kit, digamos assim, dele é preto. Então, borrachão preto, grade sim, preta. Sim. Eu vi que tá com um farol de milha bem bacana, hein? Eu mandei pintar tudo de cinza, porque eu acho muito mais legal. Originalmente é preto isso aqui. Sim, sim. Ele só saiu cinza no cinza e no Monza azul. No dourado é preto, mas eu acho muito mais legal a cor cinza. Ficou bem vintage, né? Uhum. Bem vintage. Irmão, tô agradecido, cara. Valeu mesmo, viu? Valeu. Tamo e se aparecer uma proposta, de quanto vai embora? Ah, primeiro precisa quebrar o meu... Fica calmo, último dono. É isso. Eu sou apaixonado por esse carro, eu não vou ter outro carro que eu goste tanto quanto esse. Ele é 8... Meia. 8.6. 8.6. Aí, galera, quem curtiu, já deixa um joinha aí, deixa um like. Nota 10, aí vamos agradecer o nosso amigo por mostrar o carro. Pô, vamos terminar com o motor funcionando, irmão. Bora! Mostrar esse motor aqui funcionando. Aí, galera, aí a mãozão. Barulho bom de motor, hein, cara? É, isso aí. Isso aí, irmão. Tudo no lugar. Cara, valeu. Valeu, meu brother. Até mais. Até mais. Tamo junto.